Salve galera do Anexo Geek, sou eu, Wagner. Vocês já devem ter me visto aí dos dicas de som e dicas de texto que eu fazia, né? Mas hoje eu não vim aqui para falar sobre isso não, eu vim aqui para falar uma coisa diferente. Eu vim aqui para apresentar vocês para essa belezinha aqui, ó. Samsung BU-8000. Essa é a TV Smart TV Samsung BU-8000. Ela tem diversos tamanhos, de 43 a 85 polegadas. As vocês estão vendo no vídeo é de 50 polegadas. Foi lançada em 2022 com painel cristal UHD. O design slim, vocês estão vendo aí, né? Bem fininho. E aí tem Alexa também dentro, Alexa no caso, e o controle remoto com bateria solar, com carregamento solar. Ela foi lançada em 2022 e é um dos principais lançamentos de TV do mercado. Esse aqui é a tela inicial da TV, né? Da Samsung B8000. Aqui vai ter o atalho das coisas principais de streaming, né? Aqui em cima tem um PC, eu uso ela como PC, né? Como monitor. Então eu já deixei o atalho aqui principal de PC, que aí eu posso só, por exemplo, vir aqui. E aí já alterno pro PC aqui, né, onde eu uso tudo normal. Aí voltando lá pra tela. Tem aqui PC, YouTube, o principal serviço de streaming, né, esse aqui da própria Samsung, que tem algumas TV tudo, Netflix, Prime, Disney, tudo normal. Você pode ir aqui no canto, ó, você pode mudar a ordem deles. Eu mudei, coloquei o PC e o YouTube lá na frente, mas tanto faz, né. Deixa eu voltar aqui. E falando em voltar, eu vou mostrar para vocês aqui o controle. Ó, vou mostrar aqui para vocês ele. Tá vendo? Ó, ali em cima o botão de ligar, né? O de menu. Ué, tinha ficado banho. Aqui, ó. Aí voltar, home, passar, som, canais. E aí embaixo ali, ó, Netflix, Amazon Prime, Samsung e Globoplay. Aqui o volume e tal, o canal. E uma coisa que eu achei bem legal desse controle é que aqui atrás, ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui ele carrega por energia solar. Ele também tem a entrada aqui de USB-C, né? USB tipo C. Mas além disso tem, ó, carregamento solar. Então, acho que você não vai ficar sem carga, né, no controle por um bom tempo. Além dessa parte aqui de vídeo, tem uma parte bem legal dessa TV que eu achei. Aqui as configurações embaixo, né? Você pode mexer também depois. E aqui em cima, ó, jogos. Ele é bem legal para questão de jogo. Daqui tem o Play 4, que eu vou mostrar um pouco depois a imagem do jogo, né? E aqui, por exemplo, ó, você pode conectar um controle. Igual eu conectei o controle do Play aqui, já está conectado, né? Que eu vou mostrar ele aqui um pouco, mas você pode conectar teclado, mouse, essas coisas. Deixa eu voltar aqui, cancelar. E além disso, além do Play aqui, a gente tem o serviço do Xbox e do GameForce da Nvidia, né? Principalmente o do Xbox, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Aqui em cima eu já testei alguns que para ver como é que funcionava o serviço, se ele era legal. E realmente ele funciona muito bem, então. Deixa eu abrir o Xbox aqui, já pegar o controle. Bem, estamos aqui, ó, na tela inicial do Xbox Game Pass, né? Com os atalhos dos jogos que eu já comecei aqui. E esse daqui é o serviço de nuvem, né? Tá escrito ali em cima, Cloud Gaming. Então, se, mesmo que você não tenha um Xbox, você comprando essa TV, você fazendo a assinatura, né, do Xbox Game Pass Ultimate, você tem acesso a esse serviço Cloud Gaming. Então você pode jogar sem ter um console. Tem só um controle, né? Igual aqui, ó. Tô usando o controle do Play mesmo, que eu não tenho um controle de Xbox. Mas ele reconhece lá normal. E aí eu posso iniciar aqui, ó. Mesmo não tenho nenhum jogo. Vou iniciar o Forza só pra vocês verem. Só pra falar. Não, esses que você deixou aqui em cima já carregou. Então vai mais rápido, né? Na verdade, não. Eu vou até começar um outro aqui que eu não comecei. Só pra vocês verem o que não demora tanto. Depende da sua internet, né, claro.
Peraí, deixa eu iniciar aqui. Vocês vão ver, eu vou deixar ele carregando aqui sem cortar para ver o tempo que leva para iniciar o jogo. Ele não demora tanto, a minha internet aqui é 150 MB, então aí vocês se baseiam na de vocês aí. Se for maior, vai ser mais rápido, né? Se for um pouco mais lento, é um pouquinho demorado, mas você tá vendo, ó, já carregou o jogo. É, eu não tinha iniciado ele ainda, ele já carregou aqui, ó. Deixa eu ver se consigo pegar legal a imagem para vocês. Não sei se distancia um pouco aqui para vocês verem de fundo também, né? Olha lá. Aí, tá vendo? Carregou certinho. Como eu tô aqui filmando, não sei se eu... Aí eu vou tentar aqui fazer um jogo rápido só pra mostrar pra vocês. Com uma mão só, filmando e jogando vai ser um pouco difícil, mas vocês vão ver aqui. Começar o jogo, só pra... Nem vi o modo de gráfico ali. Vamos ver, acelera com o botão aqui, que é o A, que no meu caso vai ser o X, né? Em direção. Não vai ter muita direção então, mas... Pra quem gosta de jogo de corrida, né? Esse foi um dos principais lançamentos do ano. Tava até concorrendo lá no melhor jogo de corrida e esportes, né? Se você não viu, dá uma olhada lá no blog dos vencedores de melhor jogo do ano, né? Mas ele tava entre os indicados lá. Já começar com o zipão já? Eu nunca nem joguei esse jogo, então, ó, entrar no horário. Basicamente é só acelerar e tentar não bater muito. Essa que vai ser a minha missão aqui, só pra mostrar pra vocês quando iniciar o jogo mesmo, né? Porque tá ainda no CG tudo. Só pra vocês verem como é que o serviço é bom mesmo, né? Não sei se dá pra ver a qualidade gráfica aqui pelo celular. Começar o jogo. Ah, agora estamos chegando, né? RT. Eita, não, já deu ruim. Calma aí, galera. Oi. Eu sou ruim. Calma aí. Ó, então já tá jogando, que dá pra ver que eu tô dirigindo aqui, então. Aquelas coisas, né? Mas calma aí. Dirigindo com uma mão só, né? Não façam isso. Eita! Calma. Vamos devagar, começar do começo, né? Mas tá vendo, ó, já. Basicamente eu tô jogando, não tenho CD, não tenho jogo, não tenho videogame, foi só o controle e a TV. E acho que deu ruim, É, pessoal, melhor você ficar em pé, né? Eu acho que eu tô com sorte aqui. Ou deve ser do jogo, né? Pra você não ficar iniciando, né? Olha lá. Porra. Aqui? Que dá, né? Ele foi pra cá? Eita porra! Aí, tá vendo? Nenhuma travadinha. Ó. Eita porra! Até eu tô bobo aqui. Até eu tô bobo aqui fazendo vídeo. Eu devia ter feito talvez
o vídeo antes, né? Mas eu queria mostrar como de primeira mão pra vocês. Eu vou passar esse cara aqui. Agora fiquei puto, eu vou passar esse cara aqui. Toma aí. Sai. Ah não, curva não. Toma aí. Vai, vem pra esquerda. Aí, ó. Eita, mano. Chegando na zona de desclassificação. Bem rapidinho pra dar uma volta. Acho que deu pra vocês dar uma ideia aí, né? Calma aí que eu vou mostrar outras coisas pra vocês. Então, voltando aqui, antes de eu mostrar o Play 4 e mostrar algumas configurações de imagem, né? Deixa eu mostrar, falar também um pouco do reconhecimento de voz. Calma aí, ok. Aqui, conhecimento de voz e do som dele, né? O som dele é um som ok, não é aquela coisa que você diga, nossa, que som incrível da TV, mas é um som muito bom. Vou mostrar aqui, ó, deixa eu ver nas configurações primeiro para mostrar para vocês que aqui ele tem algumas opções de reconhecimento de voz. Calma aí, devia ter visto isso antes, né? Ah tá, ó, voltando aqui, ó, na parte de voz, ele tem três opções aqui, ó, tem Bixby, Amazon Alexa e Google Assistant. Então, você tem a opção aí, escolher o seu favorito, né, se você tiver algum, se não, escolher o que quiser também. E aí eu vou ativar aqui o reconhecimento de voz. O bom é que você é só apertar o botão aqui, você não precisa ficar falando Alexa, alguma coisa assim, mas assim, talvez um da Alexa tenha, né, não sei, eu tô usando do Google por enquanto. Aí vamos lá, vamos testar aqui. Buscar no YouTube, It's Not a Moon. Vamos lá, ele... Veja já, o que encontrei. Ele já vai pra lá, vamos ver, ele vai achar o vídeo. Ó, já achou. It's Not a Moon. Aí eu vou colocar o vídeo aqui rapidinho, só para vocês verem também o áudio dele, né? O ruim do YouTube na TV é isso, né? Tem as propagandas. Aí se você realmente quiser assinar o YouTube Premium, uma coisa assim para não ver propaganda, aí esse é o critério, né? Aí deixa eu só mostrar o som aqui, ó. Esse aqui é o máximo. Ó, no máximo aqui, ó. Então, deu pra ver, né? É um áudio ok. Deixa eu já voltar pra tela inicial lá. É um áudio ok, não é aquelas coisas nossas, né? Mas, se você for mais exigente em relação a áudio, dá pra você evoluir depois pela soundbar, né? Comprar um soundbar, um kit, alguma coisa assim, pra melhorar o som. Mas agora vamos na questão de imagem, né? E... porque eu falei dos serviços da TV, mas falta falar um pouco melhor da imagem. Calma aí. Peraí, calma aí. Eu vou abrir o Play 4 agora. Aqui vamos mostrar o Elden Ring, né? Falando em jogo do ano. Aqui é Elden Ring, o jogo do ano de 2022. Mostrar para vocês aqui algumas configurações gráficas da tela, né? Como você pode configurar para um jogo melhor. Não mostrou aqui, ou não sei se mostrou, mas quando eu entro num jogo, a própria tela já ativa um modo de jogo, né?
automático, um game mode, com as configurações de jogo, mas eu vou mostrar ali para vocês como que edita, para você ajustar e encontrar a melhor configuração que você preferir, né, de jogo. Aí, ó, estamos aqui no... Estamos aqui na Lingrave, o inicião de Elden Ring. Criei até um personagem novo aqui só para mostrar para vocês, né? Ele tá com pouca roupa, mas o importante não é a roupa dele, o importante é mostrar esse jogão lindo. E um pouco dos gráficos, né? Ó. É uma TV 4K, então o visual é muito bonito. Mas além disso, eu vou mostrar aqui algumas configurações. Deixa eu colocar numa tela aqui, num... talvez aqui. Talvez fique mais fácil de ver a diferença, né? Calma aí. Ah, aqui, deixa eu apertar as configurações. Não, calma aí, para cima. Ó. Aqui no modo de imagem ele não liberou ainda, porque igual eu falei, ele entrou no modo de game, né? Ó, aqui no canto, ó, o modo do jogo está automático. Então, quando o sistema já reconhece que iniciou um jogo, seja no Xbox ou no Play, né, ou qualquer console que você tenha, ele já coloca para o modo automático de jogo. É, nesse modo automático, você ainda tem algumas configurações. Por exemplo, aqui, ó, configuração de imagem. Você pode mexer no brilho, no contraste, nitidez, cor e matriz. Mas além desses modos, a cor é legal, eu ia falar um pouco da cor, né? Ó, por exemplo, vocês estão vendo aqui, se eu mexer na cor, ó, tá vendo? Já dá uma diferença legal. Se quiser jogar em preto e branco, talvez um estilo Nobunaga, Nobunaga não. Aqui, estilo Kurosawa, né? Aqui, ó, preto e branco. Mas, basicamente, né, é o básico, né? Você tem como configurar essa parte aqui. Mas além disso, se você volta lá no menu, ele já, por exemplo, ele ativa por padrão o jogo, modo de jogo, né? Mas você pode vir aqui e mudar. Jogo, modo de jogo ativado. Aí você até consegue perceber uma diferença, talvez no vídeo, né? Não sei se consegue ver. Deixa eu mudar aqui o cara um pouquinho, para vocês verem a diferença, né? Como é que é a câmera? Ó. Não sei se vocês conseguem ver a diferença aí, né, do vídeo. Opa, calma, calma, né? Calma. Ah. É um pouquinho menos viva, né? Eu acho que o modo de jogo deixa a tela um pouco mais viva. Mas aí, além disso, deixa eu só vir aqui agora de novo na configuração. Mas agora, com o modo de jogo desativado, você pode vir aqui e no modo de imagem. Tem mais opções também. Então, ó, modo dinâmico. Modo padrão, um pouquinho mais escuro, talvez, né? Modo filme. Aqui eu queria mostrar um pouco mais do modo filme. Eu até achei da hora como ficou, né? Um pouco mais molhado, sei lá. Não sei como... Eu não manjo de imagem e tal. Eu não sei falar qual foi a diferença aqui nesse modo filme. Mas, ó, acho que daria uma run legal, jogar no modo filme. Tá o carinha ali e o principal matador de iniciante ali do início do jogo, né? Aí deu pra você ver uma diferença aqui da... Além do modo filme, tem mais um aqui. E pra dizer a verdade, igual eu falei, não vejo diferença, então eu não vi diferença nesse último modo aqui. E aqui, ó. Filme Maker Mode aqui. Não sei qual que é a diferença desse modo aqui. Talvez deve ser alguma pré-definição que você mesmo configura e ele salva, né, para você acessar ali. Eu não sei dizer, mas aqui ele está no Wi-Fi, é uma Smart TV, então todas essas opções você vai ter normal, alto-falante, tudo, e ativar o jogo aqui. Mas tá vendo? Ele fica uma cor um pouco mais viva, né, quando está dentro do jogo. E acho que é isso que eu tinha para falar da BU8000, eu tô curtindo bastante ela, vale muito a pena, se você tiver o dinheiro, vale a pena até guardar, porque
Não sei se deu para ficar muito bem visto aí no vídeo, né? Mas a imagem dela é muito boa. E para fechar o vídeo, nada melhor do que levar uma porrada desse cara aí, né? Só para tentar dizer que a gente tentou matar ele, pelo menos em vídeo. Com uma mão só vai ser difícil, mas vamos lá, né? Pela diversão. Vem aqui, ó. Ô, gigante, chega aí. Bora lá. Aqui dá pra apertar. Tá vendo aqui, ó? Ô, vem pra cá. Vem pra cá. Outra, já levei um. Calma aí. Ah, já morri. É, eu já morri. Não deu certo não, mas é isso. Samsung B8000. Opa, galera, então, esse foi o vídeo. Eu tava falando um pouco, né, da Samsung B8000. Eu mexi nela pouco, né, mas deu pra pegar até rápido como ela funciona, tudo. Claro, igual eu falei, eu não manjo de imagem, de qualidade, de nitidez, essas coisas assim. Então, pra quem deve manjar mais, vai ter alguma opção pra você configurar, pra deixar a imagem perfeita que você gosta, né? Mas mesmo para mim, como leigo, para mim ficou muito bom. Me surpreendeu bastante o serviço do Xbox Game Pass. Vocês viram aí no vídeo, né? Como ele é rápido e entrega uma qualidade muito boa. E essa facilidade de você precisar buscar, né? Com qualidade de som que basicamente eu acho que toda a Smart TV agora deve ter, né? Mas para você não ficar digitando é muito bom. Então, dê uma conferida, vai ter um post aí no link na descrição com mais detalhes da TV. Se você estiver interessado nela, tem um link aí também para você comprar na Amazon, que pode ajudar o canal. Eu acho que eu não faço muitos vídeos assim, então curta o vídeo se achou interessante as informações, né? Compartilhe para quem tem interesse de comprar uma TV nova. Não se esqueça de se inscrever no canal, a gente está fazendo vários posts, né? Os vídeos, de vez em quando a gente faz um ou outro, mas a gente tenta sempre trazer alguma coisa nova para vocês. E sempre tem post novo lá no blog, né? Então acompanha lá. E querem ver mais alguma coisa? Querem algum jogo? Talvez essa continuação do Elden Ring? Diga pra gente aí nos comentários. Até mais, galera. Tchau.